Nem todo mundo quer passar o ano novo consumindo bebidas alcoólicas, mas nem por isso a galera vai ficar com drink sem graça. Hoje a gente traz uma receita especial. Que tal aprender a fazer um drink saudável de uva? Antes, tome nota dos ingredientes. 150 ml de suco de uva integral sem açúcar, 150 ml de água com gás, 2 colheres de sopa de maçã picada, calda de uva sem açúcar a gosto, 2 rodelas de limão siciliano a gosto e gelo também a gosto. A nutricionista Karine Lima vai te ensinar algumas opções de drinks saudáveis. Uma das opções saborosas para você aproveitar na noite de Réveillon ou no dia primeiro é esse drink saudável sem álcool, para você se deliciar com toda a sua família. Então, vou ensinar para vocês. O primeiro passo é colocar o gelo. O gelo, a quantidade é a gosto. Você vai colocar o suco de uva integral sem açúcar. Você encontra em qualquer supermercado. A metade você vai colocar de suco. E a outra metade, água com gás. Eu amo também colocar o limão siciliano, porque ele dá todo um sabor especial no seu drink. E também deixa mais bonito. Você também vai acrescentar 2 colheres de maçã. E para aquelas pessoas que gostam de um drink ainda mais doce, eu vou acrescentar uma calda de uva sem açúcar. Ela é adoçada com o suco da maçã. Então você pode estar acrescentando também. Depois é só você mexer o drink. E está pronto. Super delicioso para você tirar uma foto e não ficar com aquele copinho de plástico só porque você não está bebendo álcool.